Olá pessoal, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao canal Sociedade do Homem. Hoje nós vamos fazer um vídeo um pouco diferente. Um vídeo que eu vou estar falando aqui sobre informática, a importância da informática, e vou estar mostrando para vocês o hardware do computador, não é verdade? Nós vamos começar falando aqui hoje de tecnologia. Vamos falar sobre informação, vamos falar sobre hardware, vamos falar sobre eletrônica de agora para frente. Lembrando, mas eu não estou deixando conteúdo Red Pill, não estou deixando conteúdo MGTOW, mas estou trazendo também conteúdos diversos, notícias, coisas que vão ajudar no seu dia a dia, coisas que você vai faça você mesmo, que você pode fazer diretamente aí da sua casa. Fica até o final do vídeo que eu vou estar mostrando para vocês aí, ó, HDs, processadores e também, para começar, olha só, placa. Nós vamos falar disso hoje, vamos falar sobre tecnologia, como montar um computador e por dentro de um computador. Então fica até o final do vídeo. Então pessoal, começando, vamos começar com o básico aqui, ok? Isso é apenas uma ideia para você já ir aprendendo, já ir acostumando. Você que não sabe montar, você já vai começar a fazer aí as suas manutenções. Caralho, o maluco é brabo, porra! Com essas dicas que eu vou passar para você, faça você mesmo, aqui no canal Sociedade do Homem. Então vamos que vamos. Pessoal, estou aqui com um pente de memória. Lembrando, ao pegar no pente, pessoal, eu não vou passar um conteúdo maçante aqui não. Eu vou passar um conteúdo que você entenda. E não um conteúdo, ah, você não pode fazer isso, ah, você não pode fazer aquilo outro. É um pente de memória, você aqui tem as memórias aqui que vão dar no final e juntando isso tudo. Não, nada disso. É o que você vai entender. Você vai entender do jeito que eu vou falar para você, você já vai começar a fazer manutenções. Vamos lá então. Bom pessoal, esse daqui é um pente de memória. Esse pente de memória aqui, olha só, vamos ver quantos que ele tem de memória. Você não pode pegar aqui, você não pode pegar aqui. Eu estou pegando aqui porque eu tenho outras memórias e não tem problema, né? Eu já é usado também, mas um pente novo de memória, não pegue aqui. Por quê? Porque suja aqui, a mão embaçada vem e suja essa parte de baixo aqui. Isso daí, na hora de você encaixar, não, o computador não liga. Não liga. Ou você queima a memória, dependendo da sua energia estática. Como descarregar energia estática? Muito simples. Você vai com a mão, coloca na parede, coloca no chão. Tem a pulseira antiestática também. Mas, se você é técnico, é bom ter pulseira antiestática. Se não, você é de casa, não tem necessidade de ficar comprando pulseira antiestática, não. Só se você usa no dia a dia, você arruma bastante computadores. Então, colocou a mão na parede, colocou a mão no chão, você já descarrega. Pés no chão também, você está descarregando a sua energia estática. Essa energia estática o que, que é? Por exemplo, você tá andando no vento, você já vai começando a carregar energia estática, tá? Então, isso daqui queima com facilidade com energia estática ou você pegando aqui nessa parte dourada, ok? Para que, ó, erros comuns de memória. Quando você liga o computador da tela azul. Tela azul pode ser memória. Eu tô falando que pode ser, eu não tô falando que é. Mas normalmente você pegando uma borracha, passando uma borracha na memória, você já consegue limpar e o computador para de dar esse erro de tela azul e volta a inicializar. Ou o computador não tá, você apertou power e o computador continua dando, não liga. Ele até liga, mas ele não dá imagem. Pode ser memória. Basta trocar a memória e fazer o teste. Lembrando, pessoal, cada memória, cada placa-mãe tem a sua especificação de memória. Não é qualquer tipo de memória que você vai encaixar e vai dar certo lá. Você tem que pegar da mesma memória, tirou do computador a mesma memória, você coloca da mesma. Por exemplo, tem as memórias DDR400, que são as mais antigas. Tem DDR2, DDR3, DDR4 e por aí vai. Então, memórias é para isso, ok? Quanto mais memória seu computador tiver, melhor, de acordo com as especificações. Processador. Processador, pessoal, tem a parte dourada também. Olha só. Essa parte dourada, eu vou mostrar hoje nesse vídeo o jeito correto de você colocar esse processador. Do jeito que eu estou pegando, não estou
encostando nessa parte dourada. Encostou na parte dourada, pode ser que dê erro. Eu tô falando que pode ser. Se a mão estiver limpa, não vai dar erro. Ou se tiver com energia estática, né, pode dar esse erro também. É um conteúdo, pessoal, um pouco diferente do que eu venho falando aqui no canal. Mas eu quero ingressar aqui nessa área para poder ajudar. E eu sempre venho falando, vamos. Então eu estou trazendo conteúdo aqui que vem ajudar você no seu dia a dia. Olha só, HDs. Você tem HD. Para que serve o HD? O HD é simples. O HD serve para guardar os seus dados, suas fotos, suas músicas, tudo que você acessa. Você vai acessar lá no Google, já vai guardando no navegador e tudo vai indo aí também para o HD, pessoal. O que você vai baixando da internet, tudo vai indo para o HD. As suas informações, o que guarda as informações é o HD. Pois eu vou mostrar por dentro dele. Fica até o final, pessoal. Esse daqui eu já percebi que está desmontado, então eu não uso ele. Tem esse outro aqui, ó. Ele é um HD mais parrudo. Para que servem os HDs? Pessoal, dentro da segurança eletrônica, que eu vou estar lançando um curso no futuro, dentro da segurança eletrônica, também se utiliza HD. Para quê? Lembra que eu falei que para guardar dados, no caso você vai guardar enquanto a câmera está filmando ali 24 horas, já vai jogando diretamente no HD. Só que os HDs de câmeras, eles têm um poder de armazenamento maior. Por quê? Esse poder de armazenamento maior justamente para o que está filmando ali o tempo todo. Se está filmando o tempo todo, então precisa de mais espaço para poder fazer aí as filmagens das câmeras, por exemplo, que faz parte da segurança eletrônica. Mas não vamos entrar nesses detalhes, depois eu explico melhor para vocês. Então, temos aqui também, pessoal, esse daqui, ó, essa aqui já é uma pasta térmica com a qualidade maior. Normalmente as pastas térmicas mais simples são as pastas brancas. Essas pastas para poder, na hora que você vai colocar o processador, você vai passar aqui em cima aqui, ó. Você vai apertar aqui, vou só mostrar só um pouquinho. Você tem que colocar só um pouquinho, não é necessário. Aí, ó, só isso aqui já, ó, bem pouquinho mesmo, tá vendo? O processador tá até meio sujo, mas não tem nada não. Não vou usar, eu já tenho um computador ali montado. Olha só, pessoal. Só um pouquinho mesmo, porque depois você vai colocar o cooler aqui em cima. Colocando o cooler, ele já vai fazer essa dissipação. Se você quiser, pode passar também. Eu vou até limpar aqui. Tem a branca. A branca ela não é de tanta qualidade assim, igual essa daqui. Por quê? Está na composição dela. Essa pasta aqui mais é cinza, ela é uma pasta de uma qualidade melhor na hora da dissipação do calor. Mas a branca também faz a mesma função. Vai depender aí do que o seu orçamento. Inclusive essa cinza aqui eu até ganhei ela. Olha só, temos aqui cabos. Cabos, hoje nós não vamos falar de fontes, pessoal. Por que eu não vou falar de fontes? Nós não vamos falar de fontes, que depois eu vou estar passando aqui no canal como você vai desmontar uma fonte, como que você vai consertar fontes. Vou estar falando aqui no canal. Já aproveita aí, deixa o seu comentário, se inscreva no canal, ajude esse canal a crescer. Esse conteúdo é um conteúdo que eu estou passando para vocês poderem já começar a fazer suas montagens de computador de um modo muito simples, muito fácil, sem precisar pagar técnico ou formatação. Vou estar passando tudo para vocês aqui de graça. E a única coisa que eu peço para vocês é que se inscreva aqui no canal Sociedade do Homem. Então vamos agora para a placa. Olha só, agora nós estamos com a placa-mãe. Essa placa-mãe aqui ela é um pouco diferente das demais, pessoal. Essa placa-mãe aqui ela necessita de uma placa de vídeo, ok? A placa de vídeo aí é utilizada para jogos ou é utilizada para tipos desse tipo de placa, para que venha dar imagem lá, ok? Então vamos já começar a fazer a montagem. Quero mostrar para vocês aqui de um jeito mais simples. Bom, pessoal, como vocês podem ver aqui está a placa, os dois HDs, processador de lado e memória ali do outro lado, e mais em cima aqui o cabo, ok? Vamos pegar e já vamos fazer uma simulação de instalação aqui, ok? Que já dá para você começar a fazer as suas manutenções. Inclusive, pessoal, dá para você mesmo montar o seu computador ou com peças usadas ou peças novas.
Essas daqui são peças usadas, mas já dá para você começar a montar o seu computador para você poder ir fazer o que você quer, fazer, por exemplo, uma edição de vídeo, poder jogar alguns jogos, poder acessar a internet, tudo isso dá para você utilizar aqui, ok? Para você colocar na sua empresa ou economizar um pouco. Olha só, nós temos aqui a memória, muito simples, né, pessoal? Você vai conectar aqui, ó. Ela não, se não for, ela não vai encaixar, tá vendo? Olha só, eu coloquei errado. Coloquei errado, ela não vai encaixar. Por quê? Tá vendo aqui que tem uma flecha bem aqui, ó? Tá vendo? É o jeito certo. Virei aqui do outro lado. Se for dessa placa, ela vai encaixar. Se não for, ela não vai encaixar. É dessa placa, ela encaixou ali. Você vai pressionar aqui para baixo. Uma leve pressão aqui já. Aqui já, ó. Já encaixou aqui. Pronto. Depois, se você tiver mais memórias, você pode colocar aqui desse outro lado também. Então, na questão de memória, já está ok, já está pronto. Agora, instalação do processador. Lembrando, pessoal, o que eu peço para vocês é que se inscrevam no canal. E também, em breve, vai ter cursos aí, cursos de conserto de placa-mãe. Conserto de placa-mãe, ok? Aí dentro da segurança eletrônica e muito mais. Olha só, aqui eu não vou colocar o cooler, pessoal, mas você já vai ter uma noção. Olha, esse aqui é um processador. Qual é o jeito certo de colocar ele? Você tá vendo, tem que ter muito cuidado. É, muito cuidado, porque é o seguinte. Vou pegar aqui só para mostrar para você, só para... Tá vendo? São muitos pinos. Se você colocar aí e arrochar ele de forma errada, o processador, ele vai amassar um desses pinos. E por conta de um desses pinos, ele deixa, simplesmente o computador vai dar aí defeitos. Ou não vai nem ligar, ok? Então vamos ver como que tá aqui. Você tá vendo aqui que tem uma breve inclinação aqui? Você vai ver aqui também no processador aqui, ó. Tá vendo? Uma breve inclinação. Um furo, né? Não tem jeito de colocar errado. Olha só, colocou aqui, abaixou, vem aqui novamente, você vai pegar esse pino aqui, vai fazer isso daqui, ó. Pronto, encaixou de baixo aqui, pronto, morreu. Você já instalou o processador, instalou aí também memória RAM já, então já tá no começo. E o que é que tá faltando? Agora tá faltando simples. Olha só, o HD parrudo ou esse outro HD aqui? Como que você vai saber se o HD vai dar certo? Lembrando, pessoal, tem alguns tipos de placas que vão aceitar. Olha só, esse tipo de placa aqui, ela tem IDE, são entradas IDE. E também tem entrada SATA. Por que o SATA? O SATA é uma tecnologia nova. Já não é tão novo assim mais, mas os IDE são os mais antigos. Então, eu vou mostrar para vocês aqui. Tá vendo o parrudão aqui? O parrudão aqui tem cheio de pinos aqui. Isso daqui se chama IDE, que você precisa daquele cabo flash, aquele maior, que você vai conectar aqui e conectar aqui. Pronto, morreu. Mas como a gente não tem o cabo IDE, vamos no SATA, tá vendo? Olha só. É meio complicado, pessoal. Ajude o canal a crescer, já deixando aí o seu like, deixando o seu comentário. Conectou aqui, pronto, morreu. Agora, o que está faltando para esse computador funcionar? Simples, só está faltando duas coisas. Nas outras placas, não precisa de placa de vídeo. Aqui você está vendo que está faltando aqui uma placa de vídeo. Então, nós vamos colocar uma placa de vídeo aqui e vamos conectar e já vai dar imagem. Mas para isso, precisa do principal, a alimentação. A alimentação, quando nós falamos de alimentação, lembramos de... fontes ATX. As fontes ATX, ela vai encaixar, uma delas vai encaixar aqui, uma das pernas. Não tem como encaixar errado, porque bem aqui tem uma fresta aqui também, ó, pessoal, que você conectando aqui, você vai conseguir de boa. E aqui também, pessoal, você vai conectar de boa. O outro cabo da fonte você conecta aqui e outro aqui, e pronto, acabou. E nos IDE? IDE também tem, bem aqui, ó, simples e fácil. E o que eu peço para vocês? Que vocês já deixem o seu like, deixem o seu comentário, já se inscrevam, vou estar lançando um curso de eletrônica, conserto de
placas, entendeu? Você vai poder ir fazer manutenção em fontes. Você aprendendo a fazer manutenção em fontes, você já vai... Por quê? Você já vai sair aí de boa. Você vai sair tranquilo, entendeu? Porque é o seguinte, o conserto de fontes, você vai entender a eletrônica analógica e vai poder consertar não só fontes, mas tudo que você vê, tudo que você diagnosticar e precisar trocar os componentes, refazer uma trilha, medir os componentes da maneira correta. Se você gostou, já deixa aí o seu like e deixe também o seu comentário. Sociedade do Homem, trazendo tecnologia, informática e muito mais.